o ranger, né, o apertamento ali dos dentes durante a noite. Geralmente é por pacientes muito estressados, que têm uma vida cotidiana bem agitada e à noite acaba que desconta isso rangendo os dentes, né? E isso é bem perigoso porque vai diminuindo o tamanho do dente, vai desgastando o dente. Então, o bruxismo, na verdade, é tratado psicologicamente. É bom a pessoa ter um acompanhamento psicológico, né, para poder desestressar um pouco. E no dentista a gente indica usar uma placa miorrelaxante, que essa placa é feita, né, nós mandamos para o protético, ele faz essa plaquinha e aí o paciente usa todos os dias durante a noite, a hora que for dormir. É uma placa rígida, dura, então o paciente coloca e assim que ele arranja os dentes, não permite que encoste um dente no outro e assim evita o desgaste do dente.